cimenticamente. Quem tá presente, as novinhas ali, hein? Fica loucona e se joga pra gente. Eu falei assim pra ela. Vai, vai com o bumbum tam tam. Vem com o bumbum tam tam tam. Vai, mexe o bumbum tam tam. Vem, mexe o bumbum tam tam tam. Vai, mexe o bumbum tam tam. Vem, mexe o bumbum. Vai com o bumbum. Vem com o bumbum. Com o bumbum. Medicamente, quem tá presente, as novinhas ali, hein? Fica loucona e se joga pra gente. Eu falei assim pra ela. Vai, vai com o bumbum tam tam. Vem com o bumbum tam tam tam. Vai, mexe o bumbum tam tam. Vem, mexe o bumbum tam tam tam. Vai, mexe o bumbum tam tam. Vem, mexe o bumbum. Vai com o bumbum. Vem com o bumbum. Passages of the Bible were wrote in a lot of years ago. Bye.